Importante situar da importância dos institutos históricos nas cidades, tanto nas grandes como nas pequenas cidades. Né? Eles são uma espécie de salvaguardador, né, da história local. Enfim, eu particularmente já conhecia o Instituto Histórico de Vitória de Santo Antão. Eu trabalhei no Ministério da Cultura durante alguns anos e tive a oportunidade de desenvolver uma pauta aqui, que era uma coisa de pensar numa perspectiva de reforma e de uso da Lei Rouanet para restauro justamente do prédio do Instituto Histórico Geográfico de Vitória de Santo Antão. Então, eu já conhecia. E nesse caso específico do Instituto Histórico Geográfico, se imbrica um pouco comigo, com a história da vida da minha família. Né? Então, enfim, qual não foi minha surpresa a vir fazer uma pauta de trabalho através do Ministério da Cultura e se deparar com peças fabricadas de louças da antiga fábrica familiar. Né? Minha família é uma família de origem estrangeira que sentou praça, que construiu uma vida brasileira, eu posso assim dizer, a partir de Vitória de Santo Antão. Foi aqui, depois de ter passado por algumas cidades do Brasil, que minha família fixou residência e criou seus filhos, né, antes de se estabelecer no Recife e posteriormente em várias cidades do mundo. Mas Vitória foi o grande eixo, posso assim dizer, da minha família. E se deparar no Instituto Histórico Geográfico de Vitória de Santo Antão com utensílios, com objetos que foram fabricados, né, na construção dessa família, né, no caso da minha família, foi de uma emoção bastante singular.